Hello, hello, it's me. É isso mesmo, hein? Quem é essa loira cabeçuda? Eu mesma. Gente, bora começar os preparativos pra de noite, né, meninas? Hoje eu vou numa festa junina, hoje são... Fizeram, eu não sei, né, que eles não confirma nada. Mas eu vou. Tô preparando a peruca. E é isso, minhas filhas. Bora planchar a peruca que tá assim... Triste. Ai, triste marcar presença, fia. E é isso. Bora festa junina e comer bolinho caipira. Se tiver. E é isso. Depois que eu planchar a peruca, eu volto aqui pra falar com vocês. Tá ó. Gente, a Gisele teve a ideia de planchar todas as perucas. E foi isso. Pelo menos tá lisa, né? Não fez mais que a obrigação dela. Verdade. Mas a gente planchou todas. A preta, a ruiva e a loira, meninas. E é isso. Agora eu tô em dúvida de qual que eu vou, né? Mas acho que eu vou com a loira mesmo, assim, que eu não gosto tanto. Aí dá pra, né? Dar um tchan, né? Porque vai ficar fazendo na fumaça, porque é fogueira, filha. Fogueira, baby. Fogueira. E é isso, gente. A roupa vai ser no mesmo vídeo de antes. Se você não for assistir, vai assistir lá. Vai ser a mesma roupa. Blusa xadrez amarrada, calça sem bolso e calcinha aparecendo. E é isso. Tudo pra carreira. Quando eu for fazer minha maquiagem e tal, eu volto pra falar pra vocês. Pra vocês verem a roupa também. Eu tenho que buscar a roupa lá na Ingrid. Um beijo, Ingrid. Hello, hello, it's me. É isso mesmo, hein, gente? Tô toda feia. A Gisele tá assistindo série. E é isso. Acabei de sair do serviço, agora bora pra maquiagem, entendeu? Ficar bonita pra abalar. Porque se não for pra ficar bonita pra abalar a gata, nem sair de casa. Tô feia, mas eu vou ficar bonita, pode ter certeza, gata, desse detalhe, viu? E é isso, gente. Vamos fazer a maquiagem, prender o cabelo, colocar a peruca. E é isso, Brasil. Bora lá. Entendeu? E tá tudo ótimo. Bora, bora, bora. Gente, na falta de festa junina do ano passado, eu já fui em 2 esse ano. Foi babado, viu? Não tá sendo fácil. Meus peixinhos não vou mostrar. É. Passar um olhinho na minha cara, né? Ficar bonitinha. Que Brasil. Tá um frio, gente, aqui. Que não tá escrito nas estrelas. Não tá escrito mesmo. Ó. Deixa eu pegar meu espelhinho, que aí fica melhor, gente. Desculpa por ter mentido. Desculpa por ter pensado inúmeras vezes coisas que não existiam. Hidratante essencial, mas fia pro rosto, pra pele, pra tudo. Nem mostrei as perucas, né, gente? Eu resolvi ir com a ruiva. Não resolvi ainda não, baby. Mas, né? Até agora é essa. Essa peruca que eu quero é essa peruca que eu vou ter. Faça hidratante para secar, baby. Na hora que você espera secar, você passa um monte de transpirante, né? E é isso. Que não pode faltar. É isso, é tão bonita essa série, gente. Pelo amor de Deus. Que nervosa. E as fitinhas ali só balançando, gente. E é isso. Gente, eu vou começar a maquiagem. E é isso, daqui a pouco eu mostro tudo pra vocês. Vou terminar a maquiagem. Terminar não, vou começar a maquiagem. Quando chegar a pele pronta, tudo já aparece aqui, que eu estou com pressa. E é isso, Brasil. Daqui a pouco eu volto. Tudo bom, meninas? O lookinho de hoje tem uma festa junina da Mona. Peruca vermelha, calça boca de sino. E não pode faltar, né? A camisetinha jeans. Alguém tá atrapalhando a ligação, mas tá ótimo. O saltinho da Mona. E bora lá, que ela tá aqui se preparando, né? A gata tá pronta, baby. Olhei esse roupinha, coloquei um topzinho, né, pra não ficar assim muito peladita, que tá frio. A calça, um salto. E é isso, gente. Daqui a pouco eu falo pra Gisele pra filmar mais do corpo inteiro, tá? Eu acho que passar um lip tint é isso. Tô prontíssima, canalha. Quem é ela na fila do pão? Quem? Gente, já chegou aqui, galera. Gente, tem tanta coisa pra comer que tá babado. Calma, deixa eu virar a câmera pra vocês, né? Tô com vergonha que tá todo mundo ali. Gente,
Que babado. Deixa eu virar a câmera certa, peraí. Pula aqui, menina, tem tudo. Que babadeiro, olha. Tá brincadeira, eu já roubei um monte. E esse ele, como sempre, roubando. E é isso, meninas. Um monte de coisa pra comer. Eu vou comer um doce, que eu não sou boba, né? E a gente tá bonita aqui, gente. Eu queria um quentão, bolinho caipira, que agora eu não achei. Quando eu acho, ela fala pra vocês. Porque a gente é Paulão, né? Vai aqui, Igor. Vem, Igor. Aqui. Dá um oi pra galera. Cara, oxe. E é isso, gente. Tamo aqui tudo comendo. Cheiro de fumaça tudo entrando aqui. E é isso. Tem hot dog eu tô comendo, olha, que eu nem gosto. Você não ficou lá na muito. frente da fogueira? E é isso, Brasil. Oi, lindo, voltou? Vem aqui falar oi. Ai, que lindo. Manda beijo, manda. Vou pegar essa criança pra mim, gente. Vocês não estão entendendo. Todinho? Quer esse? Não. Ah, não quer, gente. Aqui. Gente, já viemos pra casa e é isso. Bora tirar essa maquiagem, ó. Minha maquiagem tá bem básica, ó. Um esfumado, meio cobre, ó. Um cut, e é isso, gente. Estamos cansados, eu, Giselão. Giselão tá ali, e é isso. Bora tirar a peruca, baby. E ficar destruídas. E é isso, quem gostou, curte, comenta, compartilha. Se inscreve no canal. Nossa, parecendo a Fiona. E é isso, galera. Comenta aí qualquer coisa, né? Que seja um emoji, gata, pode comentar. E é isso, um beijo. Comenta hashtag grandona. Comenta hashtag grandona. Hashtag grandona. Um beijo, babies. Eu estou indo embora. Um beijo, um queijo e é nóis. Beijão, babies.